Opa! Olha isso! Olha isso! Olha isso! Vocês têm noção disso aqui, pessoal? Olha isso aqui, ó! Olha isso, cara! É impressionante! É impressionante a energia aqui do local! Hã? Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui ao lado do local, certo? Onde há muito tempo atrás eu fazia umas filmagens, porque aqui é um local próximo de quem assistiu aí os vídeos, a datilografia, que foram vídeos hiper mega pancadas aqui no local. Certo, até pouco tempo atrás eu fiz um remaster aí de um dos vídeos de datilografia que foi pancada. O local hoje já não existe mais, certo? Mas fica ao lado aqui, ok? E esse local aqui é um lugar onde eu acredito que algo talvez se aproximou aqui. Pode ser que talvez haja alguma energia no mesmo lugar ali, mas não existe mais aquela garagem que vocês lembram de madeira, onde foi feito o resgate ali daquela máquina de escrever antiga, né? Daquela estatueta bacana, certo? Enfim, eu acredito que algo aqui tem ligamento, até porque eu já fiz algumas filmagens aqui no local e já consegui obter algo aqui no lugar. Algumas delas foram até fortes aqui, pessoal, de ter as manifestações iniciais aqui no local, certo? E para ser sincero, é um lugar aqui bem bizarro em relação ao sentimento aqui, né? De que algo possa estar dentro dessa casa. Muitas pessoas me perguntam, cara, por que você não grava aí dentro? Porque eu ainda não conversei com a proprietária, com o proprietário também, certo? Eu fico olhando assim, parece que já começa a ver coisas lá dentro. E eu preciso sim conversar com eles para eles cederem a chave aqui, cederem a autorização de estar gravando dentro do local, certo? Cara, não tenho certeza se eu vou conseguir isso, pessoal. Isso eu não posso ter a certeza, ok? Porque é uma casa onde tá todos os móveis deles ali, coisas novas, né? Onde, quando eles têm tempo, passam aqui, certo? É, então é isso, ok? E eu vou estar fazendo essa filmagem aqui, nessa parte pro lado de fora, onde eu já consegui muitos contatos aqui no local. E mais uma vez, eu espero estar conseguindo algo aqui para vocês, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Quando eu falo pra vocês o sentimento, vou abaixar um pouco aqui, pessoal. É lá dentro, entendeu? Mas se existe algo que ainda permanece nesse lugar aí, está ocupando um espaço espiritual, está atingindo aqui também, principalmente com a minha presença. Então vamos lá, sem mais. Eu peço licença aqui do local. Quem lembra aqui desse lugar aqui, algumas filmagens, algo do tipo, até mesmo
primeira filmagem que eu fiz aqui, se eu não me engano, foi a primeira filmagem que eu fiz aqui, havia uma outra televisão no lugar dessa, aonde pegou fogo. Ela derreteu inteira. Até hoje existe ainda vestígios aqui, como vocês podem ver aí, ó, de marcas de fogo, certo? Quanto lá em cima, deixa eu inverter aqui, pessoal, que eu acredito que deve estar reluzindo, né? Então, quando eu puxo assim para o lado aberto aqui, não. Mas ali dentro me dá um sentimento. Mas quando eu ponho assim próximo assim para a parede, aí acaba. Deixa eu dar uma olhada na porta. Aí fica reluzindo desse jeito assim, né? Aí ó, é horrível. Vocês estão vendo? Certo? Mas quando passa pro lado mais aberto, que é tranquilo. Ok? Reluzindo um pouco, né, pessoal? Deixa eu inverter aqui a lanterna. Agora eu posso me aproximar da parede o quanto for. Dá pra ver algumas coisas lá dentro, correto? Mas o sentimento ali de dentro é bizarro, me traz uma sensação a esse lado obscuro e sobrenatural do lugar, pessoal. Pra quem ainda não assistiu os vídeos daqui, eu ainda continuo titulando como datilografia, certo? Mas é obscuro, hein? É obscuro, cara, e o sentimento forte. E pra quem já assistiu os vídeos daqui, cara, já tiveram muitas manifestações aqui nesse local. Sensação é que algo vai passar ali, pessoal. Vocês não têm noção. Felizmente eu não tenho autorização de estar gravando ali, porque eu não conversei sobre isso. E eu teria que ter a chave, mas eu não tenho, certo? É, sem dúvida que me traz um sentimento assim bem forte. Vocês também devem estar escutando aí automóveis passando na estrada lá, ok, pessoal? Não só ali, como em outra estrada mais próxima aqui também, ó. Acredito que a câmera esteja pegando esse caminhão, olha só o barulho. Então isso atrapalha um pouco aqui na filmagem para estar escutando algo, vozes, sussurros, algo do tipo aqui no lugar. Existe algo aqui que já notou a minha presença nesse local? Que se comunique comigo. Sentimento, cara, daquela geladeira abrindo ali, ó. Eu não sei o porquê eu vi isso. Talvez algum vulto bem, bem transparente passando ali e me confundiu a isso. Mas eu tive um sentimento de algo ali, pessoal, ali, ó. Ali, ó. Na porta da geladeira, parte de baixo dela. Existe sim casas vizinhas aqui, ok? Já estão cientes aqui da gravação. Se existe algo aqui próximo a mim que se aproxime agora. Bom, queria deixar bem claro para vocês também, tá, pessoal? O seguinte, não são todas as filmagens que eu faço que eu consigo. Às vezes tem lugares que eu vou que não consigo nada. Pode ser que eu não venha conseguir nada aqui hoje para vocês, cara. E, infelizmente, mas se vocês estiverem assistindo esse vídeo, com certeza algo aconteceu. Vocês podem ter certeza.
Se comunique comigo aqui o que há no local. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Já sentiu minha luz e a minha presença aqui? Se comunique. Opa, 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 olha isso. Olha isso. Passou algo aqui. Passou algo aqui, ó. Tá tímido pra esse contato aqui? O que é a demora desse contato aqui? Vou fazer o seguinte então, pessoal. Eu vou estar posicionando essa câmera aqui, ok? Deixa eu dar uma olhadinha aqui como é que tá ficando. Eu vou estar posicionando essa câmera aqui, certo? Vou estar deixando ela virada para esse lado, ok? E eu vou tentar algo maior aqui. Meu nome é Ulisses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre em comunicação comigo, o que há aqui nesse lugar? Aproxime-se de mim aqui. Entre em comunicação comigo. Aproxime-se de mim aqui nesse lugar. Entre em comunicação, que seja mentalmente aqui comigo. Mostre a sua energia aqui.
Você é louco. Eu peço que vós apareça aqui pra mim agora e se comunique comigo mentalmente. Eu sei da vossa presença aqui nesse lugar e vós já sabe da minha presença. Cara, impressionante. Mas eu sei que vós estáis aqui próximo. Se comunique comigo aqui. O que há aqui no local? Opa! Olha isso! Olha isso, cara! Olha isso! Cara, cê é louco! Ai, minha nossa! Estômago aqui, ó. Você é louco? Opa! Olha isso! Olha isso! Olha isso! Vocês têm noção disso aqui, pessoal? Olha isso aqui, ó. Olha isso, cara, impressionante. É impressionante a energia aqui do local. Hã? Tava aqui, ó. Minha cabeça tá doendo bastante, pessoal. Tô com o corpo exausto, ok? Eu agradeço aqui a presença do Kiá aqui no local. Eu faço um retorno, trazendo outros equipamentos, principalmente o gravador aqui nesse lugar.
mas vou estar finalizando agora, ok, pessoal? Tô usando todas as lanternas aqui, ó, certo? Mas isso sugou demais a minha energia, certo? Escuta, escuta isso. Opa, tava aqui, ó. Tava aqui do meu lado. É isso. Eu tô finalizando o vídeo aqui, pessoal. Cara, você é louco, impressionante. Impressionante o que aconteceu aqui no lugar. Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural.